É, pessoal, boa tarde. Hoje a gente tem o professor Fernando Ferreira, da Wharton, da Universidade da Pensilvânia, é, apresentando aqui no Seminário SBS a iniciativa que é fruto da parceria da sbe, com o CLEAR da FGV. E queria primeiramente agradecer ao professor por ter topado apresentar esse trabalho, é, um trabalho que fala de um tema super atual, uma ação que super viva em São Paulo, é, e de uma área que dentro de pesquisa está ganhando meio que um revival da economia urbana é, nos últimos anos, por presença de dados e tudo mais. É, sistema de perguntas, para quem não está familiarizado, perguntas feitas no chat, eu ou o Rodrigo vamos é, ler, intervir aqui e ler na hora, é, ou então levante a mão que eu libero o microfone, correto? É, professor, pode, pode começar. Obrigado, Rafael, obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui. Deixa eu dar dois, um, duas coisas importantes antes de começar o seminário. Primeiro, que faz muitos anos que eu não apresento nada em português, então meu português está todo quebrado, então <laughs> um, um terror. Eu vou tentar apresentar em português, mas, inevitavelmente, algumas coisas eu vou acabar falando uh, em inglês. Então, uh, perdão por, por isso. Uh, esse é o primeiro. Então, mas, mas você vai gravar todos os absurdos que eu vou falar aqui em português, daí eu vou tentar cortar no final, antes, antes você botar na, na internet. Uh, então esse é o primeiro, e o segundo é que you know, esse é um, um paper novo é, escrito pelos meus coautores Santosh Anagol e o Jonah Raxer sobre uh, uh, economic value of zoning reform e usa o caso da cidade de São Paulo que, que fez uma, uma reforma de zoneamento da cidade recentemente, em 2016. Uh, a primeira versão do paper foi apresentada nesse verão e eu Quanto mais comentários vocês puderem uh, nos mandar, melhor. Uh, especialmente que esse é um dos casos que, apesar de eu ter escrito o paper, estar apresentando o paper, provavelmente eu não sou o, o maior especialista. Na área. Deve ter várias pessoas aqui na audiência que talvez vivenciaram, presenciaram a, a reforma, que saibam mais detalhes do, do que eu. Então, por favor, you know, seus comentários são, são mais do que bem-vindos. Uh, mas vamos começar, então. A, a motivação do paper é, é, é bem simples, né? para quem, especialmente para quem trabalha na área de economia urbana. A urbanização no mundo inteiro cresceu muito desde, you know, desde depois da, da Segunda Guerra Mundial. A, a previsão é que, you know, daqui a menos de 30 anos, 68% a 70% da população mundial vai residir em áreas urbanas. E, e, e tem aquela questão para você morar numa área urbana, você tem que ter uma casa, um apartamento, um lugar para morar. Uh, então uh, essa oferta de móveis uh, é, é crítica na transformação das cidades, nessa transformação de como as pessoas vivem, como as pessoas trabalham, como, como a economia é organizada. Mas uh, essa oferta uh, de casas, apartamentos quando eu falo casas, Estou falando em geral, né? apartamentos para alugar, para comprar, etc. Uh, tem, tem duas, uh, duas constraints né? que, que, que previnem o setor privado de, de suprir essa, essas casas da melhor forma possível. A, a primeira são, são questões geográficas, que tem trabalhos como o do Sais, a Harai, né? questões de proximidade do mar, ou, ou relevo, ou declividade, etc. E a segunda, que é o, é o foco desse paper hoje, que é a questão da regulação. Né? Todo, todas as cidades têm, têm regulações que, que os, os construtoras devem, devem seguir. E, e, e quando as regulações são excessivas, acontece o que a gente chama aqui nos Estados Unidos de NIMBY, not in my backyard, né? não, não no meu, no meu jardim. Uh, quer dizer que que você mora numa vizinhança, num lugar que você tem uma casa com bastante área verde e que não é muito densa. Essas pessoas donas de imóveis geralmente têm o, o incentivo de prevenir ofertas novas okay? de outras casas, prevenir densificação. E, e os, os maiores motivos para isso são que quanto mais oferta você tem, o preço dos imóveis vai cair, vai afetar diretamente os donos daqueles imóveis. É o número um. E o número dois é que a, a, a vizinhança vai mudar. Quanto mais oferta, tem mais chance da vizinhança mudar e numa direção que talvez os, os moradores atuais não gostem, uh, porque mais congestão, mais trânsito ou O tipo de pessoa muda. Principalmente você tem uh, construções de móveis mais baratos, vão ser famílias, e you não know, classe média baixa ou pobres mudando e, e, e quem vive lá talvez não goste disso. Uh, o problema é que quando esse nimbismo, uh, not in my backyard, acontece de uma forma muito uh, acentuada em várias vizinhanças, vários estados fazem isso, você tem restrições massivas nesse mercado imobiliário e pode ter efeitos dramáticos no, no preço e como e como a cidade se, se desenvolve e tem vários papers que eu cito aqui no final que you não know, não não só essas restrições afetam a quantidade o preço dos imóveis mas podem afetar a segregação pode afetar a produtividade das cidades GDP e, e, e várias outras coisas ah, não mas é muito difícil fazer trabalho empírico nessa área por por vários motivos né? O primeiro é que essas políticas uh, uh, são endógenas, né? principalmente em vizinhanças e cidades que já têm os, os preços maiores, uh, isso pode causar as pessoas a, a querer menos construções, o né? que, que eu chamo de reverse causality. Uh, essa é a primeira, a endogeneidade. A segunda é que you know, uh, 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 essas restrições de, de oferta. Tem várias, né? como eu te falei, tem a questão geográfica, mas tem vários tipos de, de zoneamento. E, e, e às vezes é difícil observar todos eles ao mesmo tempo. A, a segunda restrição é que a, a achar microdados de como os developers, né, as construtoras respondem a essas reformas é muito difícil, principalmente aqui nos Estados Unidos é quase impossível achar microdados. Ah, e o terceiro, que talvez seja a mais difícil de todas, mesmo se você conseguir todos os microdados e conseguir medir a oferta, medir demanda, e, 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 e como as construtoras eh, respondem a, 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 a mudanças de política, ah, como estimar o welfare tá? é, é, é complicado. É complicado porque, de novo, você tem essa interação de, de oferta e demanda, a ah, questão você tem que modelar as duas coisas, oferta e demanda, e. E tem essa questão dos custos e benefícios da reforma. Né? Uh, nos benefícios você tem prédios novos, você tem preços menores, você tem uma maior facilidade das pessoas se mudarem para vizinhanças diferentes, né? tem mais disponibilidade de, de produtos no mercado. Mas tem os custos, né? que é a congestão, essas mudanças demográficas, a, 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 a perda de, uh, de riqueza, no sentido que os imóveis vão, vão cair de valor. Uh, então são são essas três um, empirical challenges que que nós tentamos uh, resolver uh, nessa uh, nessa pesquisa então são as três coisas que, que a gente vai tentar atacar aqui nessa pesquisa hoje uh, e a gente fez isso no no contexto cidade de São Paulo né? que São Paulo teve essa vou explicar direito essa reforma que foi era, era bloco por bloco da cidade uh, mudou a, a quantidade de densificação uh, permitida na cidade e como é bloco por bloco isso vai ajudar bastante a gente na, na identificação uh, a gente vai usar esse boundary discontinuity design que eu não sei traduzir mas vocês têm uma ideia que nós vamos comparar esses blocos que foram afetados pela reforma com blocos bem próximos não afetados pela, pela reforma para medir o quanto a reforma afeta a atividade econômica. Tá? E hoje, com o que eu falo de atividade econômica, atividade econômica residencial. Então, não, talvez no paper futuro a gente vá olhar em outras coisas comerciais também, mas hoje o foco é na área residencial. E depois de, de estimar esse, esse efeito de, de, de so the reduced form, né? da, da reforma no, na oferta e como as construtoras reagem, em termos de you know, aplicar uh, para uh, essas permits, né, para ter permissão da cidade para construir uh, uh, casas, apartamentos novos, uh, a gente estima um modelo de equilíbrio geral para quantificar esses, esses trade-offs, entre os custos e benefícios de mais uh, densificação nas diversas vizinhanças da cidade. E com esse modelo a gente consegue fazer essa essa simulação, né? esse, uh, o counterfactual uh, de, de, de reformas diferentes e como essa reforma de 2006 afeta esse welfare dez anos depois. Uh, e, e só um detalhe que é importante ter durante toda a apresentação, é que uh, tem um tem uma questão prática, além das da, da, dessas... Uh, desses problemas empíricos que eu falei, tem um quarto problema empírico, que tudo que tem a ver com o mercado imobiliário uh, acaba sendo de longo prazo, demora muito para observar efeito de qualquer mudança de política. Então, teve a reforma em 2016, aí as construtoras começaram a ver ah, you know, como, é, como é que vai mudar, onde que a gente pode construir mais ou menos, vamos ter as decisões, vamos comprá os, os lotes, vamos tentar entrar em, em, em acordo com donos de imóveis, you know? e aí eles aplicam para essas permits para a cidade, demora um, dois, três, às vezes quatro anos para a cidade dizer sim, pode construir. Aí depois tem que começar a construção que pode demorar mais um ou dois anos, porque tem questão de financiamento e, e outros detalhes, a melhor estratégia de marketing. Aí tem a construção que demora, depende, se for eu, um projeto pequeno pode demorar um ano, mas projetos grandes podem demorar dois ou três anos. Aí depois vendem as pessoas mudam. <laughs> então, quer dizer, o, o efeito de uma reforma provavelmente vai demorar 10, 15 anos para a gente ver nos dados mesmo. Tá? Então, é uma coisa importante para se lembrar. Então, o que a gente faz nesse para essa sequência, vai ajudar muito, porque vai ter um impacto de curto prazo no que as construtoras fazem, isso a gente consegue medir muito bem. Essa, essa é a parte central de, de, da análise de, de reduced form. E aí a questão de longo prazo, o que realmente vai acontecer daqui a 10 anos? Tudo vai ser no modelo, é ter nessa counterfactual simulation. Bom. Uh, mas antes de eu entrar em detalhes agora na, na reforma da cidade de São Paulo, deixa eu ver se tem alguma pergunta, alguma clarificação para onde para onde a gente vai com essa apresentação. Alguém quer ter alguma pergunta? No chat não teve nenhuma pergunta por enquanto. Ah, perfeito. Se tiver alguma, alguma alguma dúvida, por favor, para. Agora eu vou, eu vou, eu vou entrar deixar. nos detalhes tá, da reforma. Então, eu não preciso explicar para vocês São Paulo é a melhor cidade... Bom, vou, vou, eu vou, eu vou, é, corta, talvez, o que eu vou falar agora da gravação. Cidade é me... São Paulo é a melhor cidade do país. É <laughs> Tem pessoas de fora de São Paulo aqui, eu mas eu nasci em São Paulo, então eu posso falar. Uh, e, e teve essa reforma que foi muito interessante, que é um tipo de reforma, na verdade, que, que cidades ou até estados aqui, como a Califórnia, os Unidos, estão tentando uh, uh, fazer e que nunca nunca tiveram sucesso, porque é muito difícil aquela é questão de not in my backyard é muito difícil passar essas reformas aqui nos Estados Unidos. Mas São Paulo passou, foi, foi excelente, além, além de ter. Eram you know, uh, os dados perfeitos para esse tipo de análise. Uh, o que aconteceu com a reforma? A reforma foi bem complexa. Tá? E, e se você estava na, na cidade na época que passou, os, os objetivos da reforma eram, eram bem gerais tipo, melhorar a qualidade de vida, uh, uh, you know, ajudar as pessoas pobres, diminuir a desigualdade. Tem todos aqueles ideais tá? que político vende a reforma, mas na prática, o que, eu, o, que, o que a gente considera de mais importante nessa reforma é esse índice de densificação que a gente chama de, de BAR, que, é, que é, o, é esse Built Area to Parcel Ratio, é, é, é a razão da área construída sobre a área do lote. E que antes de 2016, esse, esse BAR era definido por subprefeitura, Aí na cidade de São Paulo. E cada subprefeitura fazia uma coisa diferente, além de ter um, uns caps, uns limites, o quanto, e não o que cada subprefeitura poderia construir acima de um, de um certo nível médio. Tá? Então, isso que a gente vai considerar a questão essencial da reforma, esse é o, é o índice de densificação mais importante que a gente tem. Uh, não, houve várias outras mudanças como essa questão do shadow ratio né que basicamente a sombra que o parque faz não pode ser muito maior do que um you know, certo limite a regulação de calçada estacionamento you know, número de unidades tem várias outras coisas que mudaram mas as mudanças foram bem menores do que essa questão principal daqui a densificação Uh, não por uma questão de, de, de visão geral do que, do que mudou a cidade, a cidade na verdade diz uh, a, a cidade o, o, a prefeitura né? um, disse que ó, vamos classificar a, a cidade em três áreas, área de transformação que vai vamos permitir mais densificação, área de qualificação que ou nada mudou, ou, na verdade eles permitiram até menos densificação. Como você percebe, são áreas mais uh, algumas áreas mais ricas da cidade, mais residenciais. E outras áreas interessantes são áreas de preservação. São áreas que tiveram mais uh, tem mais áreas verdes, mas e não nas áreas mais remotas da cidade. E Fernando, tem uma pergunta, pergunta né? Laura. É Laura Vocês se me ouvem sim, <laughs> né? Oi Fernando, tudo bem? Só uma perguntinha rápida, que não ficou claro para mim, eu não conheço a política. Como que foi determinadas as regiões nas quais, as fronteiras, elas eram fronteiras pré-existentes ou elas foram negociadas na época da, da, da política? Você eu, acha que pode uma pergunta. Deixa eu, eu vou mostrar o um mapa aqui da cidade, vai ficar mais, mais fácil conversar sobre, essas, sobre isso. Só gente... deixa eu falar que o, o bar, isso devia ter mostrado antes, esse é o exemplo do bar, né? Tem Uh, uh, this computable built area, que na verdade não é a área total do prédio, é a área de, de onde as pessoas moram, exclui elevador, e you não know, escada, algumas coisas assim, div dividido pela área do, do lot. Então, quando esse you know, bar aumenta de 1 um para 2, por exemplo, quer dizer que você é um 50% a mais de densificação você pode ter. Uh, uh, um exemplo fácil mas eu vou mostrar os números mais tarde para vocês. Não, essa, esse foi um mapa de 2016 e, e aquelas áreas de transformações são, são essas veias que você vê no meio do mapa, que na verdade seguem algumas vias aí da cidade, algumas avenidas you não know, mais importantes,? Tá? As áreas verdes são áreas de preservação tá? que realmente você não pode construir muita coisa ali e as áreas amarelas são áreas mais residenciais, e as áreas cinzas são essas áreas de qualificação. Uh, no geral, o que aconteceu, foi a pergunta da Laura, uh, you know, teve pessoa, de demorou muitos anos para se negociar isso, teve um pré-projeto antes, teve linhas gerais, macro, linhas gerais, aí foi se conversando com as subprefeituras, e todos os envolvidos, etc., até que chegou nessa conclusão de, de seguir algumas vias, que na verdade são parcialmente exógenas. Ah, teve as é como você vê, deixa eu mostrar um zoom aqui. Esse aqui é o Jabaquara. Então você vê que tem essas áreas vinho aqui, são de transformação, verde environmental, gray, cinza, né? que são áreas mistas até comercial residencial, amarela residencial, laranja é área de interesse social. Uh, o verde claro são clubes esportes uh, mas como você vê te, te, teve esses dois ou três blocos que algumas vezes é dois às vezes três às vezes é quatro que são perto dessas vias de transformações e áreas mais internas são mais residenciais que falará ah, tudo bem não faz não faz tanto e e no geral foi foi isso não, não tem como verificar se bloco por bloco, se foi o político local ou se foi o, a empreiteira, a construtora local, que falou: ah, deixa, eu sou dono desse, <laughs> desse lote aqui, deixa eu construir mais, tudo bem, é quatro quadras depois ou dois, tipo. Essa negociação não tem como ver, provavelmente aconteceu. O que a gente sabe das notícias é que teve um ou dois bairros. Um, acho que é Perdizes ou, ou Lapa, um dos dois, que se tentou densificar algumas vias, não o bairro inteiro, mas só algumas vias, e teve, e teve, teve muita. You know, uh, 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 esqueci a palavra em português, mas houve uma revolta. Houve uma, you know, fala, os, os moradores de lá falaram: não, não, a gente não quer densificação então teve um ou dois desses lugares que endogenamente os moradores falaram não não vai ter então na, na verdade é uma mistura o que a gente está tendo é uma mistura de O nosso hope na né, esperança é que tudo não é endógeno que tem uma mistura de são os técnicos da prefeitura que falaram vão fazer implementaram algumas coisas teve pushback algumas coisas teve um incentivo de botar mais mas mais na prática a gente vai comparar esses blocos que são muito próximos um dos outros. Então, empiricamente, eu consigo mostrar que, na média, eles acabam sendo iguais. Mas tem alguns que não vão ser iguais por causa dessa questão política. Fernando, é, o Paulo Arvati tem uma pergunta aqui no chat. É, ele pergunta assim: e se a área da propriedade mudar, como calcula o bar? E se é a área do quê? Da propriedade mudar, como calcula o bar? Aí, aí muda, aí muda, né? Então, se você, se você tiver. Se você tiver dois lotes e juntos dois lotes, tem área nova. Entendi. A Laura tem mais uma pergunta. que tem um follow-up. É só uma questão, Fernando. Você chega a olhar se as características das propriedades, principalmente no período pré, é, são diferentes entre os dois lados? Sim, lotes sim eu vou mostrar isso ah, dados. Perfeito. Eu vou mostrar, vou mostrar. Mas, então, isso, eu, eu, a maior, talvez a maioria das pessoas aqui não sejam da área de economia urbana, mas é extremamente raro ter, ter esse tipo de mapa aqui, que eu estou mostrando para vocês. Isso é, raramente existe o, o, o nível de, you know, espacial dessa regulação e como é tão bem documentado, é excelente. Ah, então, o, o, o nosso design aqui, o né, design de pesquisa, é usar esse boundary discontinuity, Cada bloco da cidade vai ser parte do, do tratamento. E o max bar. Vou oh, dar uma anotação aqui. A cidade tem dois tipos de bar, que eu esqueci de falar para vocês. Um é um bar normal, e o outro é se a consultora quiser as, construir acima desse bar normal, paga-se uma taxa para a prefeitura, tá? e, e aí consegue ir nesse max bar. Porque, como as construtoras querem construir, como você sabe, prédios de apartamentos em São Paulo, e a cidade é muito cara, faz todo sentido densificar mais lucros para as construtoras, todas elas querem construir no Max Bar. Tá? Elas pagam a taxa, a taxa não é tão grande, e vão para o Max Bar. Então, tudo que eu falar a partir de agora, mesmo quando eu falar bar, é Max Bar, porque Max Bar é que é a parte realmente relevante para, as, para essas construtoras. Então, cada bloco. É, é assinalado uh, uh, o tratamento, se o, se o Max Bar aumentou de 2004 para 2016. Fernando, desculpa. E, e a parte do controle, se ele ficou o mesmo ou diminuiu. É a pergunta minha agora: você tem como empiricamente ver nos dados se é, esse Max Bar binding, se de fato as estruturas estão. Pa parcialmente. parcialmente. Tá. Uh, a gente fez, tem muita coisa que eu não vou conseguir apresentar para vocês hoje. O paper está um pouco gigante, tem a parte do deus form, depois tem todo o modelo. <laughs> mas o que a gente pôde, a gente fez. E a, a maior restrição, oh, Rafael, é que a gente não observa o, o computable build area. A gente observa o built area, mas não o computable. E essa essa parte que é a maior restrição mas no geral em, em várias partes do paper a gente observa isso tipo vizinhanças que estavam naquele máximo que podia construir antes da reforma não construiu nada aí passou a reforma começaram a construir então tem várias várias coisas assim que a gente consegue observar uh, mas aí a gente depois de assinalar cada bloco para grupo de tratamento e controle a gente calcula a distância tá bom e, e aí a gente consegue ver essa, esse outro mapa, que são a, essas mudanças de, de 2004, da reforma de 2004 para a reforma de 2016, e você vê mais ou menos essas veias aí que estão no meio do, do mapa, onde tem as veias, aumentou muito bar, às vezes aumentou dois ou três, mas tem áreas que, que diminuíram até, menos dois ou menos três também, e, e muitas áreas ficaram na mesma, aquelas áreas cinzas que ficaram mais ou menos a mesma coisa tem uh, uh, tem esse esse essa figura padrão de grosses continuo que a gente só a, a, a frequência de blocos para cada distância e as distâncias são bem pequenas como a gente se vê aqui tem a cada ponto um quilômetro né a cada 100 metros da a, da distância tem tem cinco barras ali <laughs> A primeira barrinha é 20 metros, então é, bem, é coisa bem próxima. Até por isso que tem poucas observações ali, porque a gente está tá quase. poucos blocos são bem pequenos. Mas no segunda, na segunda barrinha, que é 40 metros, já, já, tem, já tem muito mais. Então no, o número de blocos é mais ou menos é o mesmo. E aqui que é a, é, a, é a parte mais importante, que é como o Max Bar mudou. Tá, com, a, com a reforma de 2016 na média, de acordo com essas distâncias. Então, tem essa parte aqui que é, é mais ou menos 1,3, tá? Foi, foi o aumento nos, nos, nos blocos do grupo de tratamento, e, e essa distância aqui acaba sendo mais ou menos 1,4, 1. alguma coisa assim, tá? Ah, esse número aqui não é, é negativo, não a é zero, porque a gente inclui os, os blocos que, que diminuíram uh, a possibilidade de densificar. ficar. A gente fez vários testes, se inclui só os zeros também os resultados no uh, no Bom. Então, uma coisa interessante é uh, essa essa área aqui que eu estou embaixo à esquerda. Não sei se eu tá pegando aqui. você uh, vê que Permite menos densificação, menos ponto. Sim. E que depois eu vou mostrar são áreas, na verdade, que tem uh, o preço dos imóveis mais caros. Quer dizer que essa questão política de, de not in my backyard ac acabou acontecendo também em São Paulo, mas é menos importante perto da descontinuidade. E you know, em partes mais longe da descontinuidade se acaba, acaba vendo mais isso. Uh, a gente Fernando, faz a regressão, uh, a gente põe controles para a subprefeitura, faz o, o linear, o quadratic, cubic, e esse é o resultado principal. Que na descontinuidade muda esse max bar por 1,35. Fernando, é, eu ia perguntar justamente sobre a coisa da subprefeitura. As subprefeituras elas têm alguma capacidade de intervir nisso, né? É colocar. por isso que a gente controla todos os estados que... principais vão ser controlados sobre prefeitura. Os estados não mudam muito. Uhum. São, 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 são quase os mesmos, mas o risco maior era porque a gente faz essa mudança de 2004 a 2016 e elas controlavam mais em 2004. Então you know, tem essa questão tipo você está pegando só 2016 ou que já estava lá em 2004, essa mudança, então tudo a gente, todos os resultados principais a gente controla por por subprefeitura. Entendi. Tem uma pergunta aqui no chat, uma pergunta de RDD, né? Por que a distância de distância tem valores negativos é porque se centraliza ela em relação à fronteira, né? É, é centralizada em relação à fronteira, é. só isso. É. Tá. É. Então, é. então o que o é... que é negativo é o, é o grupo de controle, o que é positivo é o é o grupo de tratamento. Então essa distância positiva é quem está dentro das zonas especiais, é isso? É o, o quem está na zona positiva é um bloco que o bar aumentou, e quem é negativo é um bloco que o bar ficou o mesmo ou diminuiu. Então, por exemplo, a distância ali de ponto 5 é um bloco que está a 500 metros da, da fronteira, mas ele está dentro do, do grupo de tratamento. 50 metros. 50 é, o ponto metros. 5 é 500, ponto é. Isso, 50. isso, isso. Tá, tá legal, obrigado. O bom, o, bom, o bom de falar, de fazer em português é, toda vez que eu apresento aqui nos Estados Unidos, eu tenho que traduzir quilômetros por milhas, eu não consigo, como é que eu vou explicar quantos 5 quilômetros em milhas? Nunca dá certo. Aqui ser então é metros. Oh. Ah, tá bom. Ah, tá. Essa, essa é a figura que eu falei para a Laura, a gente olha todas essas variáveis, a densidade dos blocos, a, o preço médio da terra... Preço médio da construção, o número de prédios, a, a, a quantidade share né, de, de construções residenciais e comerciais. E tem algumas diferenças, por exemplo, o preço da terra é muito alto aqui, mais distante da descontinuidade, mas fica muito mais próximo aqui, bem perto do outro na descontinuidade. Então, é, é, é importante ter, you know, ter esse design que é bem fino geograficamente. Né? Esses blocos são muito próximos uns dos outros com, com uh, zoneamento diferente. Tem, a gente tem mais seis, tem muitas outras variáveis, estão no paper, não vai ter tempo de eu mostrar aqui. Uh, tá, os dados de, de, de pyramids, uh, vem vem da prefeitura tá, desse CIMU, é um website chamado De Olho na Obra. Tem mais de 30 mil... Uh, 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 Residential permits, 85% são de prédios de apartamentos, 15 de, de casas residenciais. Cada uma delas é assinalada para por um bloco em um, you não, know, em um trimestre. E, e na verdade tem um outro benefício dessa descontinuidade geográfica é que você sabe que no Brasil em São Paulo teve muita construção no período de crescimento econômico. Mas, daí caiu muito em 2014 por causa da crise econômica, né? Vocês lembram impeachment, crise econômica, o país estava no caos, né? E, e começou a aumentar de novo aqui, mas ainda nada comparado com o período anterior, tá? Então, por isso que é importante, tudo que a gente faz na descontinuidade vai, vai ajudar com qualquer, you know, pre-trend coisas assim. Ah. Uh... Esse é o resultado principal do Reduced Form uh, para prédios de apartamentos. Tá? Toda vez que eu falo que é muito family são os são apartamentos, prédios de apartamentos. Ou para alugar ou para ou comprar. Tá? Tem os dois aqui. Tá? Uh, o que acontece, eu vou focar aqui nessa, nessa figura aqui, tá bom? Tá, no, no grupo de controle aqui, tem isso que acontece, que a gente acha a mesma... Esse you know, loop aqui, declividade... Uh, no, no, no período pre, tá? esse aqui é o pre-reform, esse aqui é o post-reform. Okay? Uh, mas está esse número aqui, que é .002, que é o número de you know, de, de permits por bloco num um trimestre. Tá? Que, que na cidade de São Paulo, dá uns 300 ou mais, tem 45 mil blocos na cidade de São Paulo, então, você multiplica, dá uns, uns 300 por e, e, e vai aqui. De, então, esse é o, é o grupo de controle. Quando você olha no lado direito aqui no grupo de tratamento, está quase o dobro o dobro aqui, 0,004. E essa distância aqui, que é mais ou menos 0,02, é um aumento no número de, da, dessas permits aqui por bloco na descontinuidade. Dado que na descontinuidade aquele bar aumentou 1,3. E eu ponho na. You know, tem a figura, mas também posso dar na tabela que vai usando o, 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 fix, o, o efeito fixo de subprefeitura, que é o mesmo resultado: 0,00191. Uh, esse resultado a gente faz muitos teste que eu não vou dar tempo de falar agora a gente olha os efeitos uh, ao longo do tempo que aumentou tipo, especialmente dois anos depois faz sentido todo aquele processo de longo prazo né que as consultoras têm que fazer faz o gestor sentido não foi imediatamente que aconteceu a gente olha o efeito nas casas em vez de apartamentos e não tem nada o que faz sentido também o Max bar é tem é totalmente relevante para casas, só afeta os apartamentos mesmo. Uh, a gente olha nesses uh, spillovers, né? qual é a melhor tradução de spillovers? A gente usa spillover na academia mesmo, eu tá, acho. Tá bom, então não tem não tem uma boa, né? O é, é, spillover é transbordado copo aqui, então essa, essa então usam. vou tem, tem muito muito potencial para spillovers aqui. Então podia, pode ser pode ser negativo nos blocos do grupo de controle porque as construtoras ah, eu, vou, eu vou eu vou construir nos blocos que, que eu consigo mais densificação e eu não construo nos outros com menos então pode ser um efeito negativo ou pode ser positivo porque talvez o bloco do grupo de controle que está muito perto se torne um bloco mais atrativo porque tem tem mais pessoas mudando mais lá tem mais o buzz e tudo mais também podia ter um efeito positivo nos, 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 nos blocos de tratamento. Por, por esse mesmo motivo, tá? Tem mais construção, tem you know, mais pessoas querendo mudar lá. Então, esses pullovers podem estar em todos os lugares, são, são vários mecanismos. E a gente faz um teste, a gente aplica esse modelo de reduced form do Diamond e McQuaid, em 2019. E, e basicamente, esse, esse, esse resultado o que agora o que eu tenho aqui é um é um treatment effect por distância então todo lado direito aqui são essas essa distância no grupo de tratamento e cada ponto aqui é um, um efeito é um beira tá? é o beta lá do no, é uma que é um, seria um, um diff em diff espacial não paramétrico seria esse um tipo de modelo aqui tá e, e aqui é a mesma coisa para o grupo de controle no outro lado. E o que a gente vê aqui, na verdade, ou não tem esses spillovers, não acontecem muito nesse momento, né, na área da construção. Tá? Esse momento da construção no curto prazo. Ou eles cancelam uns aos outros e a gente não, não consegue identificar nada. Fernando, tá? tem duas perguntas aqui. A primeira é do Tiago Lobo. Ele pergunta: as permissões são exclusivamente de novos empreendimentos, novas construções, ou contemplam, por exemplo, projetos de retrofit, que é reaproveitamento de? A gente antigos? tem todos. A gente tem todos, tem, tem todos eles. Uh, mas uh, deixa eu ver a pergunta. Mas uh, hoje as permissões são só de projetos novos, tá? De, de tá. construções novas. Mas a gente tem todos, a gente acha um efeito mais ou menos similar né, nessas retrofits, tá? Tá. E o David perguntou se, no caso, eu acho que esse gráfico dos spillover results é como se fosse um leads and lags espacial. É, yeah, mais ou menos. Tá. Foi isso que eu falei: um diff diff espacial não paramétrico. Acho que é o melhor jeito <laughs> de falar isso. Uh, tá. Eu vou, eu vou para o modelo agora. O, o paper tem vários outros testes desse resultado de curto prazo da reforma. Tá bom, uh, como eu falei, essa reforma vai gerar muitos resultados de médio prazo, longo prazo. Muitos deles, na verdade, que vão ser. Uh, não vão aparecer tão no curto prazo por causa do Covid, né? Covid atras, vai atrasar muito todas essas construções e a you know, aprovação dos projetos e tudo mais. Uh, mas pelo menos os dados que a gente tem até começo de 2020, uh, tem, pelo menos na, as construtoras aplicando. E uma outra, uma outra coisa está no paper que eu não mostrei aqui a, a prefeitura aprovando também. Já a gente vê as aprovações aumentando também, mais de um lado que do outro. Mas a questão de ter as construções, de ter os preços, das pessoas mudando, isso vai acontecer no longo prazo. Mas a gente ainda quer entender. Tá? Ah, ah, se essa reforma, qual, qual, qual vai ser o efeito final dessa reforma, e é por isso que a gente vai estimar ah, esse modelo, quando eu falei ah, como eu falei no começo. Ah, esse modelo é simples e é complicado ao mesmo tempo, tá? Ele, ele é simples porque é, é, é um e-mail de, de demanda e oferta. Então, no lado da demanda, são as pessoas maximizando a utilidade quando escolhem a vizinhança para morar, tá? a pessoa mora em São Paulo, vai escolher uma vizinhança, vai, vai olhar os preços, qualidade da vizinhança e tudo mais disponibilidade de apartamentos tá? escolhe, escolhe um lugar para morar. E do lado da oferta são, são, são as unidades disponíveis para morar tá? não só as novas tá tem que ser o estoque inteiro tem todo o estoque de imóveis na cidade mais essas unidades novas que vão vir da, da construção da reforma. Que eu vou mostrar no, no momento a comparação dessas duas coisas, tá bom? E, e, e essas construtoras elas aplicam, tá, para essas permissões, como uma função dos, dos lucros esperados, tá? E, e aí vai ter um, um equilíbrio, né? Que dado que e não, aumenta a oferta, aumenta a demanda, as pessoas escolhem de mudar, vai ter um preço de equilíbrio, e as pessoas mudam, e muda a característica da vizinhança também por causa disso. Uh, a questão é: tem várias formas de se esses modelos. A forma que a gente escolheu é, é como se fosse um, um. o que a gente chama aqui de micro-BOP. As pessoas que uh, fazem pesquisa com organização industrial são mais familiares com esse modelo. Tá? E a gente tentou ao máximo usar os microdados, tá? que é essa parte mais interessante que eu, que eu gosto desse paper. E por isso que demorou muito tempo, na verdade, para estimar tudo e coletar os dados, aquela coisa. O paper demorou, a gente ficou um ano só coletando os dados, organizando. Eu não vou falar quase nada sobre isso. É isso, é isso tudo bem. Tá. O modelo de demanda é esse. Então é a utilidade da, da pessoa, tá? A i que morar numa vizinhança j, depende do preço, tá? que depende das características daquela vizinhança, as características, todas as características que você pode imaginar, tá? numa vizinhança que você gosta e depende da do commuting, né? Do como é que é commuting mesmo? É tempo de deslocamento casa trabalho. Deslocamento. Isso, isso é muito complicado, preciso uma palavra. Uh, deslocamento. deslocamento. Deslocamento, tá bom. O, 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 o tempo de deslocamento de, you know, de casa até o trabalho. Então, deslocamento e, e todas as outras características da vizinhança que a gente não, não observa, o pesquisador não observa, e, e um erro. Tá bom? E a gente vai ter dados para tudo isso. Ah, com exceção, é claro, das coisas que a gente não observa, que daí eu vou precisar de um, de um instrumento, uma variável instrumental para lidar com isso. E uma outra coisa bem interessante desse modelo. Heterogeneidade, você vê todos os parâmetros aqui de interesse, o alfa do preço, o beta aqui de todas as características, esse gama aqui do deslocamento, todos eles a gente deixa, tem heterogeneidade, dependendo das características das famílias, das pessoas. Tá? Uh, renda alta, baixa, a escolaridade alta, baixa, o tamanho da família e, e outras coisas que a gente inclui. Tá? Por isso que tem esses parâmetros aqui, que dependem das características das pessoas. Então, o modelo acaba sendo um modelo muito rico, uh, baseado nesse outro trabalho anterior aqui, do Bayer, Ferreira e Macmillan. Uh, os dados que a gente usa são essa, essa, esse survey, são a, a pesquisa de origem e destino na cidade de São Paulo. Eu não sei quantas pessoas aqui you know, têm familiaridade, familiaridade com. Com esses dados aqui de São Paulo, eu não tinha essa pesquisa. Foi, foi uma surpresa para mim achar isso. Tá, então são 24 mil pessoas que moram na área metropolitana, tá? Não só na cidade de São Paulo. bem importante para gente. Tudo que a gente vai fazer no modelo agora é área metropolitana. Bom, a, a gente divide a cidade em 329 vizinhanças. Cada tá? são essas, essas áreas de deslocamento, commuting zones, tem mais ou menos 10 mil. Uh, famílias por, por área essa, essa é a definição de vizinhança e as características que a gente observa é a renda média uh, o share das pessoas que têm uh, faculdade ou mais uh, e, e uh, ruas com asfalto e várias outros e, e os padrões de deslocamento tá e a, a, o lugar de trabalho a gente mantém fixo tá essa é uma assumption a gente tem... Esse modelo é rico, mas tem muitas coisas que a gente tem que assumir que não dá para deixar tudo flexível, tá? Então essa é uma das coisas que a gente vai manter fixa, o local de trabalho. A gente usa o pre... preço, é muito difícil achar preços aí no Brasil, preço de imóveis, tá? Principalmente bloco por bloco. A gente deu sorte, tinha essa, essa companhia chamada Properate, que era é um website que tem preços de 2015, 2016, tá? o proprietário foi vendido, não, você não acha mais esses dados. Mas é, a gente tem bloco por bloco, que foi, foi, foi muito bom. E o preço é a variável mais endógena nesse modelo de demanda. Tá? Então, esse preço você tem que realmente tem que botar um, um instrumento aqui. E o instrumento que a gente usa é um instrumento dessa literatura de, de organização industrial, que são características exógenas num anel então, um donut em volta da, da vizinhança de interesse, tá? E a, e a ideia é que essa as características desse anel, características geográficas, por exemplo, afetam uh, o preço dentro, então you know, dentro do, do, do buraco do anel onde as pessoas vivem por causa de competição, né? Porque está todo mundo, you know, uh, ofertando imóveis ou procurando imóveis está na cidade inteira. Mas não infeta a utilidade diretamente da pessoa que vive dentro. Tá? Essa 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 é a ideia teórica. Fernando. É sobre esse instrumento do BLP que você fez. É você faz um, um dono em torno do, do commuting zone, da zona de deslocamento, não é em torno do, do bloco, né? É todo o com commuting zone. Yeah. Tá. Tem, tem, tem um raio arbitrário, o resultado é robusto a diferentes raios? Desse... A gente tentou Não. várias, e a gente tem várias, várias características geográficas, está no paper, a gente tem um, tem um apêndice com umas 10 deles, são, foram bem robustos. tá Mas vou ser honesto, uh, esse, esse é uma, essa é uma parte do paper que a gente falou, a gente tem tanta coisa nova no paper, que a gente já está inovando, essa a gente vai usar da literatura e vamos you know, lavar as mãos não é minha culpa se, se, se o seu instrumento não, não é muito bom mas é uma é uma coisa bem importante nesses modelos de demanda mas de novo a gente eu estou confortável com isso porque as as, you know, as as contribuições principais do paper são na, hora, na parte da oferta e daí juntar a oferta com demanda não é, então a gente lá vamos pegar o um modelo de demanda padrão e, e usar tem as características do, das construções do que chama de built environment na vizinhança, tá? a idade dos prédios, o, o, uma coisa interessante que é o número de unidades por prédio que a gente tem, que é diferente da densidade da vizinhança. E a gente usa essas duas características e a ideia é talvez você não gosta que seu prédio tem 500 unidades mas você gosta que tua vizinhança tem muitas pessoas, porque isso vai gerar externalidades positivas, talvez, em número de restaurantes, pessoas na rua, esse tipo de coisa. Mas você não gosta de morar num prédio com 500 unidades, porque, ah, sei, tá? As pessoas preferem talvez um prédio mais, mais, uh, mais restrito, tá, com menos pessoas vendo no um prédio. E tem essa variável da literatura, essa vem da literatura de trade. Tá? que é acesso a, a, a bons trabalhos que pagam melhor. Tá? E isso a gente teve acesso a RAIS, que vocês conhecem bem, tá? é só um mercado formal, mas para cada área a gente consegue calcular a distância entre aquela área residencial e todas as, you know, todos os locais de trabalho e os salários, e, e consegue calcular esse, esse índice, índice que a RCMA que é o Residential Commuter Market Access, tá bom? É o acesso do mercado para you know, a pessoa que mora lá e faz deslocamento essas áreas. Tá? E quanto mais acesso aos, aos empregos, pagam bem melhor. Tá, esse modelo é estimado em dois estágios, maximum likelihood, tem toda aquela coisa que eu estou omitindo aqui, mas eu acho o, o, o que os, os beiras, que saem né, os parâmetros de interesse, os, os, os parâmetros estruturais, né, que é a palavra mais bonita, ah, são, estão aqui. Então, tem os, esse basic coefficient, são os, os médios, tá? que o preço é negativo, o, o tempo de, de deslocamento é negativo, o acesso ao, ao emprego é positivo. Ninguém gosta de morar em prédios antigos, ninguém gosta quando tem muitas unidades do prédio, mas as pessoas gostam mais densidade, gostam de ruas com asfalto, não gostam, na média, quando a, a, a renda média do, da, da vizinhança é muito alta. Isso não é muito intuitivo, né? Vou voltar nesse, nesse detalhe em um momento mais gostam quando tem mais pessoas com, com faculdade. mais, you know. e, e os outros aqui, parâmetros, são as interações, que são a heterogeneidade por todas essas variáveis aqui: se a pessoa aluga ou não, a idade tudo mais. Tá? Então, o preço, por exemplo, tem heterogeneidade nas elasticidades. E eu não vou conseguir explicar todos eles, mas eu vou explicar esse aqui, ó, da renda, que é o mais importante. Você vê que se olha a heterogeneidade, as pessoas com a renda alta e a interação com a característica da vizinhança alta é bem positiva. Que na verdade, até maior do que esse efeito médio. E o que, o que acaba acontecendo, o que faz sentido, a, a classe média alta gosta muito de morar perto de outras pessoas da classe média alta, mas quem está. Classe média baixa, que é a maioria da cidade, que é a classe média baixa, é, talvez não é tão interessada em morar com pessoas pra, porque, por, por um milhão de motivos, tá? Então, na verdade, é que isso acaba acontecendo. É por isso que esse modelo acaba fazendo sentido. E, e a educação aí é, é, é bem mais positivo também, tá? Então, os dois são positivos para a educação, não, a heterogeneidade é média, para a income uh, é só a heterogeneidade. Tá, o modelo de oferta, eu vou, eu vou pular, porque é muito parecido com o RD, o Regresso Retinio que eu mostrei antes, tá? Só que é um, é um pouco mais rico. É um pouco mais rico porque tem essa questão das vizinhanças, a gente tem que incluir o preço, tá? Não é só, não é só questão da regulação e o, e o número de, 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 de permissões, tá? Uh, o, o, os resultados são mais ou menos os mesmos, tá? Então, com esse max bar aqui, dizendo que uma unidade de aumento no max bar aumenta as construções em 71%. Bom? E, e tem o preço também, que é importante. Quanto maior o preço, mais lucro para as construtoras. Tá? Então, faz sentido. E a gente adiciona todas as outras variáveis. As outras variáveis de zoneamento estão ali também. Tem aquela questão de endogeneidade, tem outras variáveis omitidas de zoneamento. Como a gente tem, a gente tem esses dados bloco por bloco, a gente consegue usar. Agora, uma parte importante, que é a que é, que é principal, é a gente faz um outro modelo, que é um event study, tá? Que eu também não lembro a, a tradição de event study. Fernando, só, só te parar rapidinho. Volta naquele ah. slide anterior, por favor. É, só voltar no slide anterior, só um instante, lá de 28. Tinha a tabela. É, esse efeito do Max Bauer no número de new buildings é 71 pontos percentuais, né? Sobre, sobre a média que é o quê? Eu vou mostrar num segundo. Tá. Deixa, deixa, deixa eu mostrar um segundo. Que eu vou mostrar uma, eu vou, eu vou mostrar os resultados do modelo de equilíbrio. Aí eu vou mostrar todos esses dados. O, o, o Rafael, só me dá um minuto. Aí vai dar para ver bem. eu vou mostrar o efeito no preço, o efeito no número de construções, etc. Vou Mostrar tudo numa tabela só. Agora, uma coisa importante é que a gente no modelo a gente quer ir de número de permissões para construção mesmo. Esse é um modelo de longo prazo. A gente vai falar 10 anos da reforma. Esse que vai ser o nosso Counterfactual Simulation, tá? E, e o que a gente faz esse Event Study que de olhar todas as permissões até antes da reforma. E a gente olha por 15 anos, tá? Então, toda vez que tem uma, um, uma concessora aplica, é, é essa que acontece ao longo do tempo, tá? Até 15 anos depois ainda está acontecendo um pouco de construção. Porque acontece esse, esse processo de conseguir a permissão e aí começar a construção e vender, etc. Demora muito. E às vezes acontece o um ciclo, igual do Covid, e as construtoras falam, ah, agora eu não vou construir mais, vou esperar outros cinco anos. Ou as construtoras vendem a permissão ou you não know, um milhão de coisas, ou desistem do prédio não desistem não construir o prédio mais o prédio nunca é finalizado tem muitas coisas que podem acontecer então não é que ter uma permissão da cidade não quer dizer que vai ter uma construção não? e tem essa toda dinâmica ao longo do tempo então esse esse uso, a gente usa esse event study para usar isso na simulação tá para ir de permissões até construções e a gente faz uma coisa bem complicada mais do que eu estou falando aqui também mas é ficou meio que no, no background do no fundo do paper lá no, no appendice. então o equilíbrio é que eu é que eu, eu já eu já falei tá é a oferta igual à demanda e, e a gente resolve para o vetor de preços que sobe esse sistema de, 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 de equações né são então, número de igual ao número de vizinhanças e a, o conta o counterfactual simulation que a gente faz não é muito dinâmico tá a gente estimula esse, a gente a gente estima esse modelo que é um modelo como se fosse estático tá e a counterfactual simulation são em dois shots no primeiro a gente acha esse preço de equilíbrio e assim que a gente acha o preço de equilíbrio a gente a gente vê como as pessoas mudam de neighborhood depois disso e e, e até antes disso, a gente já faz como a oferta nova de imóveis vai afetar a quantidade de construções na vizinhança, o tipo de construções, o número de unidades e a densidade também. Tá? E aí, como as pessoas mudam, né? E como muda a, a renda média na vizinhança e, e a quantidade e, e o nível educacional na vizinhança também. E aí, depois de tudo isso, é que a gente. Calcula o welfare. <laughs> então, tá. quais são esses contrafatuais aqui? São três cenários que a gente faz essa avaliação. O primeiro é: nada muda, continua uh, uh, os parâmetros de 2004, quer dizer que vai ter construção, tá? a cidade continua evoluindo e construindo, mas de acordo com os parâmetros de 2004. Tem a reforma de 2006. E aí tem uma reforma que a gente põe que é mais agressiva. tá? Que a gente é o, é o dobro de densificação que foi permitido em 2006. Tá? Eu vou mostrar por que é isso é importante. E aí a gente também tem, tem, tem duas coisas que a gente tem que uh, explicitar no modelo sobre população. E o que a gente faz, estima duas versões. Uma que a população é fixa, e eu não gosto desse modelo porque é São Paulo. São Paulo é de novo é a melhor cidade do país e é mais importante. Todo mundo quer mudar para São Paulo e, e é o que a gente vê nos dados dos últimos 20 anos de São Paulo. Você constrói qualquer coisa em São Paulo, as pessoas vão ocupar, tá? E então a gente estima esse modelo, mas eu não gosto. O que eu gosto mais é assim que você constrói, as pessoas mudam, tá bom? Que esse é o modelo que, que a gente vai uh, uh, usar, uh, que é o o primeiro aqui. Uh, tá bom. Tá, essa é, provavelmente é a, é a tabela mais explicativa dos resultados desse modelo, mas eu vou achar, eu vou mostrar muita heterogeneidade depois, mas esses são os resultados médios, tá? Uh, o max bar, tá, que é aquele parâmetro, na média, de, em 2004 era 1,55. Em 2016, aumentou para 2,09%. Bom? Aumentou bem. Bom, 30%. Mas não foi tão agressivo. Se Esse outro cenário, que é o nosso cenário fictício, a gente dobra, é 3,49%. Tá bom? E não é exatamente o dobro em quatro, que varia por vizinhança. Lembra? Tem a questão da, da vizinhança. Então, a média da cidade não, não you know, uh, mude, uh, depende de cada vizinhança. Só se for por comparar cidades mais, com mais densidade na Ásia, principalmente como Hong Kong, Singapura, o bar é 8, 9, 10, tá bom? Uh, tem muito mais densificação. Isso quer dizer que, apesar de eu sempre achei, eu sempre morei em São Paulo, eu sempre achei que São Paulo era muito densa, mas comparado com cidades da Ásia não, não é nada densa. Tem é muito, you não know, tem muito espaço para densificar mais. Porque você pode construir mais alto. Quanto maior o bar, você constrói mais andares. tá? Então, isso ainda tem muito, muito espaço na cidade de São Paulo para se construir mais para cima. Fernando, tem uma pergunta aqui do David: ele perguntou se o modelo de cidade aberta permite avaliar bem-estar. Uh, de, depende do de, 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 de que você assume, tá bom? Uh, esses modelos uh, a questão principal é uma, uma, uma parte técnica que eu não vou ter tempo, porque eu tenho 15 minutos, não né? vai acabar 13 h 15, né, Raval? Acaba 13 h 15, mas acaba 1 é, acaba 15, mas pode se estender um pouquinho. Acaba 13 15 aqui para mim. 4 e é. 15 é para vocês, daí a gente deixa 15 minutos para perguntas depois. Perfeito. Estou pensando aqui. Uh, tem a questão de do, se, o, a questão do equilíbrio, né? Você vai ter equilíbrio múltiplo, e todos esses modelos que, você, você, que, no meu caso aqui, você deixa as pessoas escolherem e mudarem, pode ter equilíbrios múltiplos, de todo mundo se mudar para uma vizinhança ao mesmo tempo, e aí fica difícil saber né, qual equilíbrio que vai, que vai gerar. Esse é um problema principal. No nosso caso aqui, principalmente com a, com a, com a reforma de 2016, Uh, não é tão problemático por causa do é seguinte, olha que essa questão, unidades novas, tá? Se for a, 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 a política antiga, 123 mil unidades novas na cidade de São Paulo. Na reforma de 2016, 158 mil unidades novas. Tá bom? Em 10 anos. Mas isso significa 2004, 2004 continuar nos próximos 10 anos, é 5% só do estoque. Em 2016, é 6,4%. Só so, a diferença é 1,4%. Então a reforma, na verdade, se considerar o estoque inteiro, não vai mudar muito a cidade nos próximos 10 anos. Então, a chance de, dessa reforma dramaticamente mudar a cidade e estar tá num equilíbrio agora que vai convergir drasticamente um equilíbrio completamente diferente todo mundo vai se mudar na cidade a chance é baixíssima uh, nesse caso. Agora, eu, isso eu estou assumindo, né? Uh, se é uma reforma igual ao Double Bar, que é mais agressiva, aí é 28%. Aí o que eu estou assumindo já não é, já é mais complicado, tá? Então, tem, tem isso um ensinamento. Tudo que eu estou falando, tudo que eu estou assumindo no modelo é muito mais factível por a reforma de 2016 do que para a reforma que você completa muito completamente muda a cidade, <laughs> dobra o número de casas. Aí aí é mais complicado, porque tem tanta coisa que você... com migração. Aí você tem que estimar um modelo melhor de migração e tudo mais, etc, tá bom? Aqui no nosso caso, a migração, na verdade, vai acontecer mais que se você aumenta muito a quantidade de, de imóveis em 2016 dentro da cidade, o que vai acontecer são pessoas na periferia mudando para a cidade, mais do que pessoas, por exemplo, do Rio de Janeiro mudando para São Paulo. Bom, então, é isso que acaba acontecendo. Os preços diminuem, tá? mas, mas diminuem bem pouco, é 0,4%. E diminui por causa disso, tem muita demanda para para São Paulo. No, no modelo de... Tudo, todos os resultados que eu estou mostrando aqui é um modelo que tem tem, tem migração, as pessoas mudam para São Paulo. Se eu mantenho a população fixa, aí os preços vão cair 1,2%, tá bom? Mas não lá não é um, um modelo muito uh, credible. A inside share quer dizer as pessoas que a, a, a proporção de pessoas morando dentro da cidade de São Paulo em vez de morando na em outras cidades da área metropolitana, né? como Guarulhos, Osasco e tudo mais. Então aumenta mais pessoas morando na cidade de São Paulo. Agora, o interessante é que é um resultado do paper, a renda e educação média não mudou muito dentro da cidade de São Paulo. E não muda porque o que acaba acontecendo é quando você aumenta mais a oferta, nesses parâmetros, né? 1,4%, em vizinhanças desejáveis na cidade de São Paulo, uh, pessoas com mais renda e educação que moram em Guarulhos, em Osasco, em outras áreas, elas acabam se mudando para a cidade de São Paulo. Então, esse tipo de, de característica da vizinhança que depende das pessoas acaba não mudando muito. O que é um resultado bem interessante, que como eu falei no começo, principalmente nos Estados Unidos, Uh, um medo de deixar muita densificação é, é mudar a característica da vizinhança, né? Que uma vizinhança de classe média alta você pode acabar virando uma vizinhança de classe média ou média-baixa. Então, agora esses resultados são resultados médios. A gente tem um mapa da cidade por vizinhança e, e a gente faz os resultados tipo áreas com mais densificação nessa primeiro mapa são áreas que tiver que que teve mais o um max bar change são áreas que têm mais construção no segundo mapa e aqui no terceiro são áreas que tiveram mais redução no preços e que tem áreas que as pessoas mais pessoas acabam mudando lá né? então você vê isso no mapa e você vê isso numa figura simples aqui então aqui é o max bar áreas que tiv vizinhanças que tiveram mais aumento do max barca deixaram uh, uh, que permitiram mais construção na verdade, essas áreas tiveram uma redução nos preços. Tá? Mas o problema é que tem áreas também que tiveram uma redução, ou max-bar, ou que ficou zero, e essas áreas tiveram um aumento de preço. Tá? Então, na, na média, eu falei a redução de 0,4, é porque tem muita heterogeneidade em, em vizinhanças diferentes na cidade, que é um resultado bem interessante. E, e tem heterogeneidade também no número de unidades densificação que ocorre na cidade o que faz you não know, todo sentido uh, e aqui é o histograma né o histograma dessas dessas mudanças uh, tem uma uma validação do modelo que a gente faz you não know, comparando o, o baseline model of predicted price com o predicted household income com predicted share college tanto Todas as coisas são, são perfeitas no modelo. E agora, minhas duas tabelas finais, ou três, eu vou tentar fazer duas nos últimos nove minutos aqui. Então, respira fundo agora. Na verdade, todo, todo esse trabalho do modelo, na verdade, essas são, as, são as, uh, os resultados mais importantes, que é o, o welfare. O welfare, na verdade, tem várias definições de welfare. O que a gente vai usar aqui é esse consumer surplus. E o consumer surplus que vem nesse modelo é o aumento na disponibilidade de vizinhanças na cidade de São Paulo, junto com a mudança nas características dessa vizinhança. Tá? Então, pensa no consumer surplus, não é o que as pessoas vão escolher, não é onde elas realmente estão, estão mudando depois da reforma. É que tem todas as cidades, tem todas essas opções de vizinhanças, eu tenho a expectativa de escolher uma delas, de mudar para uma delas. Todas elas you know, afetam a minha utilidade. Tá? Então, é assim que é calculado esse Consumer Surplus. Tá? E é totalmente baseado no consumo. Tá bom? Eu vou morar nessas vizinhanças, eu tenho a you know, utilidade de, de cons, consumir you know, a, a, a qualidade dessas vizinhanças de acordo com um certo preço. Tá então, uh, esses resultados aqui são o welfare de 2016 relativo ao cenário de 2004. Tá bom? Tudo é relativo ao cenário de 2004. E o que a gente acha que, na média, o ganho dessa reforma foi modesto. Tá bom? Uh, meio bilhão de reais. Que é esse resultado final aqui, perto, no, no final da tabela. Aggregate Consumer Circles. Meio milhão de reais. Que eu vou mostrar em relação ao, ao PIB de São Paulo também, daqui a pouco. Uh, três, três things. Essa mudança, esses ganhos do consumo são até menores quando only, só quando a gente... Um, usa mudanças no preço, no modelo. Lembra que eu falei no preço, tem um modelo de demanda, tem um modelo de oferta, tem um equilíbrio, a gente acha o preço novo. Se eu parar ali, no preço novo, tá, na simulação, o ganho é só 100 milhões de reais. Mas eu fui além disso né, no paper. Não, depois de mudar o preço novo, muda o, o built environment, né, o tipo de construção nas vizinhanças, e o tipo de pessoas que moram em determinadas vizinhanças. Então a gente. que é a segunda coluna. Aqui. A segunda coluna a gente deixa a cidade mudar, as vizinhanças mudarem também. Não é só o preço que muda. Tá? E aí que aumenta muito bem-estar. De acordo com o Consumer Surplus. Porque as pessoas. A intuição é. Aqui. Aqui. Todos esses parâmetros aqui de heterogeneidade, as pessoas gostam de morar mais, mais perto de, de trabalhos que pagam mais. As pessoas não gostam de, de casas antigas, preferem casas e apartamentos novos. Tá? As pessoas gostam de mais densidade na vizinhança. Então, todas essas coisas aumentam a qualidade da, da vizinhança, aumentam o consumer surplus, não é só a redução do preço. Tá? faz aumentar o consumer surplus. Agora o, o, o deslocamento aqui, o commuting, acaba não afetando muito. Tá? Foi uma surpresa para gente, mas acabou não não afetando muito. Talvez por causa do, you know, de onde essas, a gente tem que explorar isso um pouco mais. A gente está tentando entender isso está um pouco mais, mas talvez porque essa questão das dessas veias né, de transformação que onde está sendo construído acaba não sendo tão perto dos, dos locais de trabalho. E os ganhos dessa reforma foram maiores para quem tem faculdade do que para quem não tem. E são maiores para quem tem mais renda, pessoas mais ricas, do que para pessoas mais pobres. Não é muita diferença, tá? Esse é o ganho aqui por, por pessoa, por família, tá? Uh, o, o valor em real não é tão grande por família, mas quando agrega tudo que dá esses cara, milhões de reais, tá? E a intuição de novo dos ganhos professores com mais educação e mais renda é porque elas têm mais opções principalmente as pessoas que moram em Osasco, Guarulhos e tudo mais elas têm mais opções de morar na cidade de São Paulo em vizinhanças mais interessantes. Ah, e minha última figura é essa, aqui, minha última tabela aqui nos últimos quatro minutos, tá? Ah, esse aqui é o resultado final. Esse ganho em welfare do Consumer Surplus é esse quase meio bilhão de reais, que é só 0,06% do, do PIB da cidade de São Paulo. Tá bom? Mas tem um problema, não é só isso que muda. Toda essa simulação que a gente faz, a gente tem um resultado da mudança final do valor dos imóveis para os donos dos imóveis que moram nos imóveis. 7 bilhões de reais que é 1% do PIB. Então, basicamente, para as pessoas que já eram donas de imóveis, essas pessoas não ficaram muito felizes com a reforma. O que, é que aconteceu? Eles têm mais oferta de imóveis, o preço dos imóveis existentes vão cair. Essas pessoas não... You know, Tem uma redução na riqueza dessas pessoas. Uh, o valor também dos apartamentos que são os uh, os donos dos apartamentos né são os landlords aqui you know, que a gente chama aqui nos Estados Unidos caiu também pelo mesmo motivo e, e esses valores são muito maiores do que o valor do consumer surplus o que explica no começo no primeira na primeira o primeiro slide aqui que eu estava explicando o mesmo not my backward que acontece muito porque as pessoas, you know, os donos de imóveis não querem redução nos preços. É, é isso aqui, entendeu? You know? É por isso que tem muita... Uh, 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 muitas pessoas que votam contra essas reformas. Não, tem o, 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 o production surplus, né? que são os, os lucros do, dos, das construtoras empreendedoras. Esse aumentou quase 3 bilhões de reais, mas ainda é menor do que as, as perdas de riqueza dos, dos donos imóveis do tempo. E tem duas outras coisas que são mais especulativas aqui, que são a, a mudança em produtividade, a gente faz um back of the envelope, de acordo com a literatura, que é, que é pequeno, mais ou menos o mesmo, o mesmo, a mesma quantidade de mudança do, do consumer surplus, e o welfare para os residentes novos, né, que mudaram, aquele 1,4%, que é muito pequeno também relativo ao estoque de pessoas da cidade. E essas pessoas não votam também, né? são pessoas que vão mudar para a no futuro. Então, não, não são pessoas muito relevantes. E, e basicamente, isso é isso que eu falo aqui: né relativo aos ganhos de consumo, do welfare gains, dessa vale uh, you know, de disponibilidade de mais imóveis mais baratos. Isso que é o principal: os, as, as perdas para quem já é dono de imóveis são muito, muito maiores. E, e explica basicamente por que a gente não tem essas reformas mais agressivas aqui do Double Bar. Que essa reforma mais agressiva vai ter efeitos muito maiores em relação ao GDP, né? o Consumer Surplus, aqui agora é 1,68, mas a perda em relação à diminuição de preços. Que vai ajudar muito as pessoas novas, né? Todas as pessoas novas, ou que vão. A pessoa que está agora na, na faculdade, ou pensando em mudar para um apartamento novo, pensando em parar de morar com os pais. <laughs> uh, essa pessoa vai ganhar muito com a redução dos preços, mas os pais you know, e, e avós, ou outras pessoas que já são donas de imóveis, vão, vão perder bastante. Tá? E, é, e é por isso que é difícil de implementar reformas mais. Uh, mais agressivas. Uh, essa é a conclusão, eu vou. O que a gente fez nessa, nesse nesse paper foram muitas coisas. Um foi analisar essa reforma de São Paulo no, no curto prazo. Dois foi, foi, foi mostrar como essa esse índice de bar pode ser usado como um single index para ajudar com a identificação uh, no no modelo de oferta, tá? E o três foi estimar esse, esse modelo de equilíbrio de, de oferta e demanda para ter uma primeira resposta nos no resultado de longo prazo: o que, que vai acontecer e não na cidade, e quem perde, quem ganha. Né? Quem perde, quem ganha com essa reforma. E, e também avaliar reformas diferentes: né? uh, tudo que você assume para reformas diferentes, principalmente reformas mais agressivas, um pouco mais complicadas. Mas pode, pelo menos para ter uma primeira avaliação, um modelo bem bem interessante. E, e se aprende muita coisa nova, né? Muita coisa nova que apesar de eu trabalhar nessa área, eu não sabia que achar, principalmente que são de heterogeneidade, né? Vizinhanças diferentes, pessoas diferentes. Quais são os resultados que, que a gente vai achar, Porque não, não é nada é óbvio a, a, a quantidade, né? Quanto que vai mudar dar os preços e quantidades e o, e o welfare para <laughs> esses grupos diferentes? Mas deixa eu parar aqui. Ah, obrigado por, por ter paciência comigo e como eu meu ah, português quebrado. Ah, mas ah, tem mais, estou disponível aqui mais 14 minutos para perguntas. Quanto mais comentários vocês tiverem, melhor para mim. Maravilha. Fernando, eu, eu representei algumas perguntas aqui no chat. É, vou começar a soltar elas agora. Pra, eu reparei para você poder terminar também, que era muita pergunta. Paulo Arvasten perguntou uma coisa rápido aqui é se você tinha informação sobre raça dos indivíduos sobre o quê raça não não essa é... pesquisa essa pesquisa não tem tá ele também perguntou se você olha para oferta de bens públicos no cálculo de welfare como escola creche hospital não não mas isso é importante que uma uma, uma coisa que a gente assume é que isso não vai mudar né isso é tipo se, o, o bom que é essa São Paulo né Brasil não, não é que essa reforma passou e, ao mesmo tempo, eles falaram: ah, vamos completamente mudar a infraestrutura da cidade para diminuir a congestão. Na, you know, na, nada, nada foi planejado nesse sentido. Né? Então, se acontecer, vai ser o after the fact né? nada planejado ao mesmo tempo. Mas, mas essas coisas são coisas para se pensar no futuro, que vai, you know, daqui a 10 anos, quando vai ter mais construções em algumas áreas. Naturalmente vai surgir, vai surgir mais a necessidade de se investir mais em infraestrutura para esses locais e não é óbvio que eles têm que só porque tem mais construção em torno de uma certa avenida ou perto não quer dizer que essas pessoas vão ter mais facilidade do, com deslocamento do que uma pessoa que está uma quadra de distância delas que não, não teve uma construção no prédio novo né? não faz menor sentido então eu acho que essa parte essa parte não foi muito bem planejada mas eu não, na verdade, eu pessoalmente eu não vou reclamar com, com quem you know, implementou essa reforma. Eu acho que a parte mais importante realmente, no geral, é construir, entendeu? Para o bem-estar das pessoas, principalmente as pessoas mais novas, que querem mudar para São Paulo, uh, que eu, que eu, eu voto por o bem-estar delas, uh, eu, eu acho que quanto mais construção, melhor. E eu, eu voto contra o bem-estar das pessoas que já têm imóveis agora na cidade de São Paulo tá o, não Sérgio não o, o Sérgio Castellani o Sérgio também vai perguntar aqui algumas coisas vou liberar o microfone dele é melhor se me, liberar o microfone é bem melhor não, Rafael se vocês estão conversando tudo bem não sei, vocês me escutam bem Sim. Estou escutando é, é legal beleza obrigado aí por abrir o microfone eu fiquei com algumas dúvidas sobre a parte da, das estimativas de das regressões de demanda é, e aí na verdade uma dúvida que eu coloquei no, no no chat eu fiquei na dúvida se o um sistema de equações ali foi estimado como um sistema de equações mesmo simultâneo ou se foi os foi se foram equações isoladas simultâneo é, simultâneo, simultâneo. Né? é um, é um o modelo de demanda é um é um one shot né? é um modelo só é o micro BOP, que é o que acontece em dois estádios né o primeiro estágio se, se estima todos os parâmetros de heterogeneidade tá e ao Sim. mesmo tempo se estima o aquele unobserved né o que o, o parâmetro de qualidade que é, que é não observável para cada vizinhança aí no segundo estágio a gente decompõe aquele parâmetro nos eh, nas características médias de cada vizinhança para achar o, a utilidade média e não para cada característica em cada vizinhança mas é, é tudo feito num numa estimação só ah legal se, se me permitir fazer mais uma é, eu, eu reparei que a série de preços que vocês usaram são preços de listings né, de 2015 e 2016, né, pela descrição dos dados. Então, é, essas necessidades de preço da demanda foram encontradas, então, na cross-section. Por que, que eu estou perguntando isso? Porque a gente na simulação a gente extrapola o resultado para o longo prazo, né, para 2021, 20, é, enfim, 5, 6 anos à frente, né? Sendo que o momento do mercado imobiliário costuma ser muito particular de um ano para outro. Então, é, essas velocidades é de demanda variam é, muito de acordo com o ciclo. É. Né? Então, eu queria entender Não, um pouco o, é, é, o, os problemas de extrapolar assim, dessa maneira. Não, para, ótima pergunta. So, os, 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 o que eu realmente queria ter dados you know, mensais <laughs> a nível de bloco. Mas eles não existem, Os que existem são companhias que têm e não, não querem dar para a gente, não querem vender, porque são informações valiosas para elas. São tá? então, as cidades que não existem, infelizmente. Uh, o, o melhor que a gente tem é isso, né? que antes, antes da, da reforma ser, ter feitos, a gente tem esses dados de preço. E eu espero que sejam mais ou menos representativos da cidade desse pre-period, né? do período anterior da, da reforma a única forma que a gente teve de confirmar isso são os, os dados do, do IPTU que tem os, os you know, o assessment né, de dos valores não é preço mesmo mas é um assessment a gente viu que são bem razoáveis os preços que a gente teve esse li, o, o preço de listing you know, é bem compatível com os, os preços do, do IPTU que foi bom para a gente mas a gente não, não usou o preço do IPTU agora por, por os preços que vão acontecer daqui a dez anos até bom que a gente ignora qualquer, qualquer ciclo, né? A gente tem que assumir mais ou menos a cidade antes do Covid, e se tiver algum ciclo estranho daqui a 10 anos, isso, isso não tá no paper, né? Então, então qualquer resultado que a gente está, you know, que a gente prevê o que vai acontecer na cidade daqui a 10 anos, tem essa. You know, cuidado né porque se as coisas you não know, se a situação mudar na cidade tem alguma guerra alguma outra pandemia alguma outra coisa tudo, tudo vai ser tudo vai ser diferente mas da perspectiva da pesquisa acho que acho que é o melhor que, que a gente podia fazer legal muito obrigado Pedro, por está agora a perguntar Opa, boa tarde vocês estão ouvindo boa tarde é, a minha pergunta era sobre oh, a análise de welfare. O, o modelo oh, que você estima, ele conseguiria? Seria possível ter um welfare negativo? Porque, na daria. verdade, todo. Sim. Daria. Sim, sim. Porque, na verdade, o, o a equação, eu não mostrei, mas é basicamente a, a, a equação de demanda que eu mostrei para você, baseado na que a gente está estimando ali. Então, se as vizinhanças mudarem, se, se acontecer a reforma, e a reforma mudar o tipo de vizinhança, de um jeito que as pessoas ficam, ficam, tem menos utilidade. Você pode ter um valor negativo e depende da qualidade. Se a qualidade é cair, é, é então, então é isso. O MS Molca também perguntou aqui: se os preços aumentarem, né? Você faz uma reforma que os preços aumentam, as pessoas ficam piores é que as reformas que a gente fez naquele cenário os preços caíram né os preços caíram e a qualidade mudou no jeito que as pessoas gostam pode perguntar maluco oi Fernando uh, eu ah. perdi os primeiros dez minutos da sua apresentação posso ter perdido alguma coisa importante mas antes de tudo eu sou um, um aluno de Penn também eu mesmo science long ago <laughs> um, mas a pergunta é o seguinte é, é, como você sabe São Paulo vem, vem fazendo uma transição relativamente suave desde 2002 até 2014 quando foi finalmente estabelecido um FAR de um citywide né? isso foi feito escalon, escalonadamente né, nesse período e isso isso teve uma série é, como você sabe, existe uma imensa discussão em São Paulo entre, entre, eh, não só em São Paulo, mas em outras partes do Brasil, onde também estão introduzindo esse eh, instrumento da onerosa do direito de construir, que isso na verdade inflaciona preços, assim por diante. Os seus resultados, se eu estou entendendo bem, eles eh, sugerem uma certa neutralidade desse processo de mudanças de Co cobrança ou não da outorga sobre, os, sobre as mudanças de zonificação. As mudanças de zonificação dominam inteiramente ah, o, o, os efeitos sobre preços, sobre esses outros eh, aspectos que você analisa aí. Em outras palavras, a outorga não teria introduzir a outorga ou não, como inclusive teoricamente se esperaria, deveria ser inteiramente neutra em relação aos preços. Não, e... foi, foi. Yeah. Eu, eu discuti isso no começo, viu? O, o, o que acontece é, é que para ir do, do bar para o Max Bar, uh, você tem que pagar essa essa taxa, ou tão generosa ou qualquer taxa que for. E Sim. tudo que a gente olha na né, no paper é o, é o Max Bar. Sim. Que, mas então isso é o é o mais é o mais relevante para as consultoras que querem construir o maior número é... de unidades, maior número de andares. Or, não tem a dúvida sobre demais. isso. Yeah. Se você pergunta a qualquer promotor imobiliário se ele prefere pagar por, pela outorga por, uh, por, uma, por, uma, por um FIA maior ou ter um FIA menor sem pagar, ele obviamente vai preferir a primeira opção. Isso a gente sabe. A, a grande pergunta é se, na verdade, isso se capitaliza para trás dos preços no terreno ou se se transferem os preços. O que você sugere é que não se transfere os preços, que é, de não. certa forma é neutra. Well, se transfere aos preços na quantidade que a gente mediu, que é o menos 0,4%. Ah, você mediu, inclusive, para trás. Na cidade toda. Na... para trás até. Pelo que, você... pelo que você diz, inclusive, para trás. Porque onde aumentou a densidade, onde aumentou, inclusive, os preços diminuíram. Supostamente. O, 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 tem heterogeneidade. O, Sim, os resultados são é esses. Tem, em áreas que não permitiram mais a certificação, os preços acabaram até aumentando, porque a, you know, a demanda continua aumentando. A demanda é melhor né? Yeah. O... Mas, mas o, o TOR gonerosa é, é, é crítica, no sentido que é a única opção que as construtoras têm para construir mais, para ter mais densidade. Mas supostamente mas... Ele, se, ele se transfere para os preços do terreno. Na verdade, são descontados o preço do terreno no médio e longo prazo, pelo menos. Esse Sim, é, Teoricamente. O maior, efeito, eu diria. o maior efeito, na verdade, é, de novo: tem construções novas, que é 1,4% a mais, ah. por causa da reforma de 2016, mas acaba afetando o preço para toda a cidade, né? o estoque de, de moradias já existentes. Sim, mas aumenta é a oferta que... de terras para construir e aumenta as construções e diminui o preço. E é isso que acontece, né? na, na quantidade que, que a gente mostrou no P. Ô, Mauro, Sim, eu vou, eu, eu essa, vou... Só para complementar uma, um, rapidinho, prometo eu me calar desde então. O um segundo resultado, que aparentemente é importantíssimo do que você está sugerindo aí, que vem de encontro também a muito do que se discute, é que, na verdade, uma maior uma maior mixagenase social e nessas zonas, por blocos, na verdade tem um ganho de, de welfare e não uma perda. Em outras palavras, a inclusão residencial urbana social na verdade tem um efeito positivo e não negativo. Isso me parece é, importante. Isso isso a gente não mediu em detalhes, tá? O mas o que, que a gente mediu é que não se deve esperar que quando você oferta prédios novos em áreas interessantes, não se deve esperar que são as pessoas mais pobres e com menos escolaridade que vão ocupar esses apartamentos. São as pessoas com mais dinheiro e mais qualidades que vão ter a capacidade de se mudar para esses lugares. Sim, porque prédio novo é mais desejável que prédio antigo. Não, não. Essa, ah, tá e a gente consegue medir isso, e porque pessoas que vivem em áreas mais distantes da área metropolitana vão conseguir mudar para a cidade agora? Com... Sim, mas onde está diminuindo a renda média dos, dos ocupantes de uma certa zona, está vendo um ganho de, de consumer surplus, no, no Sim. seu sentido. Sim. Isso aí é extremamente positivo do ponto de vista dessa discussão política social. Sim. É isso Boca... que eu queria dizer. Vou passar para o Rafael agora. Aí. Liberar aqui o Rafael Pereira. Pode falar, Rafael. É, bom, boa tarde, pessoal. Fernando, obrigado pela apresentação. Parabéns pelo trabalho. É incrível pensar o esforço que deve ter sido montar essa base de dados e a quantidade enorme de perguntas de pesquisa que você consegue abrir com essa base tão detalhada que você gerar. É, dito isso, uma coisa que eu percebo aqui é no seu modelo, no modelo que vocês usaram, um dos principais impactos sobre o welfare das, da população é o commuting time, né? é o tempo de deslocamento de casa-trabalho. É, e aí eu fico pensando, eu vou puxar um pouco a sardinha para o meu lado, porque na, na área de geografia de transportes, a gente está cada vez menos falando de commuting time e cada vez mais falando que o benefício que você tem do sistema de transporte não é o tempo de deslocamento de caso do trabalho, mas é a facilidade de você acessar oportunidades. Então, mesmo que você é, crie adensamentos por, pelo via zoneamento e mais pessoas vão morar nesses zoneamentos, a, talvez você nem mude necessariamente o tempo de deslocamento casa caso do trabalho da pessoa, mas como agora ela está morando numa região de mais alta densidade, maior mix de uso do solo, essa pessoa consegue agora acessar com mais facilidade uma gama maior de serviços, eh, amenidades, eh, maior ah, número de oportunidades de emprego. Sim. Então, ela tem um pool sim. de mercado de trabalho maior para ela também. Eh, e aí, nesse sentido, eu fico pensando se não faria mais sentido substituir uma medida crua de commuting time por uma medida de, ac de acesso a empregos ou acesso a oportunidades? Não, não perfeito. Eu, não, em... eu concordo com você. Essas medidas a gente tem no modelo. Tem, tem a medida de acesso a empregos está no modelo, a medida do valor de densidade, da, da característica da vizinhança, tudo está no modelo. O commute time é uma variável além dessas outras. E o que a gente viu é que essas outras variáveis, de quantas pessoas gostam de morar numa casa nova, ou de uma vizinhança que é mais densa, ou, ou, ou o acesso ao emprego, são mais importantes do que o commuting time. Now, uma, uma questão importante para complementar, uh, tem duas coisas. Uh, as, as propostas de mais densificação que foram propostas na Califórnia, por exemplo, e que não foram aprovadas, na verdade não eram densificações you know, uh, perto de uma rodovia ou uma avenida grande importante. Eram densificações em torno de estações de metrô que daí faz mais sentido que você está falando porque daí tem mais, sou então, nem precisa de um carro, vai andar até a estação de trem. Então o que se aconteceu em São Paulo não foi isso. Agora eu estou tentando muito, talvez o nosso segundo ou terceiro paper seja mais direcionado à área de transportes, que daí a gente vai levar mais sério essa questão de da, da interação do zoning com a disponibilidade de estações de trem, de metrô e tudo mais, tá? Mas e a gente ainda não mediu, na verdade, se as construções novas estão acontecendo mais perto das estações ou não. Então, estão acontecendo mais na, naquelas veias, mas as veias não me parecem que são perto de, de estações de, de metrô e trem. Uh, então, quer dizer, acaba, na verdade, não afetando muito essa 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 disponibilidade de de móveis. Em, em, em vizinhanças com uma com uma gama de, de oportunidades de transporte público mas isso isso vai ser um paper futuro e como você falou você, você, quando você põe esse modelo <laughs> tem, tem cada uma das variáveis que a gente botou ali na verdade dava para escrever um paper completamente separado sobre elas e abrir muito mais uh, e uma, uma caixa preta que está dentro de cada uma delas Perfeito. É, Fernando, acho que tem mais pergunta no chat. É, eu, eu peço que quem não conseguiu fazer, é, faça, um e-mail para Fernando, que quatro e meia Que é o closing time. O André levantou a mão aqui no, no final. Mas aí, pessoal que não, que não conseguiu dar pergunta por conta de tempo, manda e-mail para Fernando. Acho que ele vai poder responder aí qualquer, qualquer questão. Fernando, muito obrigado é, por ter topado participar. Obrigado do seminário apresentar para a gente é, e enfim muito obrigado pessoal não obrigado você obrigado obrigado por todas as perguntas e comentários ah.